Agora, já. Vira, faz virar, vira, vira. Puto, vem. Vai, Daniel. Pega, pega. Pega, vamos para vocês. Ficou fácil, né? A mim tem voz de povo agora, o cachorro. Eu sei que tem voz de povo. De batidiar ali. Ah, bom? É. Ah. Então tem uma boa imagem para a gente ter um. Porque em sábado é mil. Ah. Sábado é mil e que hora? Você está andando no sábado, né? É. 1600. A minha sábado é mil. Ele é página oficial do presidente. Lira, vem pegar. Não, presidente, que eu te ganho ainda. Ok, pera, pera, pera. Espera, dá só um minuto. Estaria precisamente na pista, onde o chefe de Estado, o general Maurício Sokoimbalo, ainda bem volta à condição, depois exerce-se direito cívico na região de Gabo. Estou ali para fazer esta transmissão direto para tudo, parte de Guiné-Bissau. Está ali jovens, crianças, mingueres de região de Gabo. O Saipa Binda boas-vinda nesse ato tão importante que também vai pôr na outra fase. Abimba Binda boas-vinda, chefe de Estado, general Umaru Sissoko Imbalo, comandante supremo das Forças Armadas. Está ali corpo de bombeiros de região de Gabo. Está ali crianças, jovens, mulheres de região de Gabo, precisamente ali na pista, para vinda Sua Excelência General Umaru Sissoko Imbalo, boas-vindas. Igual se não esteja na ato de despedida, depois de exercício de direito cívico, ali na Gabo. Está ali pilotos que transportá-lo, está ali essa aeronave. Exatamente sobre esse assunto, Corona Copeba. Todo lado de pista está crianças, jovens, homens e mulheres de região de Gabo. Daqui a nada ainda bem chega o chefe do Estado.
sai de raiz da aula. Chiga ya, sana chiga. Comité de président de la République. Nous partilions vidéo. Autres clients qui ont accès, ou assim que eu podia ter acesso de assista através da página Presidência TV. Exato, tão importante que na Bimba definiste futuro do país, onde é que bem exerce direito cívico, goste na volta para abissar o chefe do Estado, General Umaro Sissoko Embalo. Despedida, delegação que recebeu ali na Gabo. Se nesse momento está no papel de regra da região de Gabo, sai com o embalo. Sendo despedido de conselheiro Diana Sano, xerife Gabo Sara. Ministro de Função Pública, Cirilo.
Puta, faz um bocado. Não é papel. Como se sair, ele não vai dar nada. Ele não vai dar nada. Cuidado. Nunca temos ido a ver os pés aí. Está na atos isolados. Esta multidão na pista de aeroporto, quando vem fazer despedida o chefe de Estado, o general Umaro Sokoe Embalo, comandante supremo das Forças Armadas, quando vem de escola daqui a nada, de região de Gabu, depois de exercício de direito cívico, assim, o chefe de Estado na volta para a Bissau, para dar seguimento na sua agenda do dia e para observar tudo decorrer desse processo quando a Bimba decide definir destino do país nos próximos 4 anos. Nós estamos ali para fazer essa transmissão em direto a partir de Gabo, para transmitir para toda parte do mundo. Está tudo preparado para a volta da terra.
Não, não tem que eu fazer lá. Aquilo aqui não fala, tem que ir na baixada também, mesmo que não volte. Se não me diga, tem, não vou voltar. O bobo não sabe onde vai sair. Ora, olha para onde vem chegar, estou com outra foto. Está na despedida. É a resta. Ui, caras, que por mais essa baiana militar, quase mesmo, esse segundo. Está já entre a delegação com bem que chefe de Estado, General Omar Sokoimbalo, na ERS. Avião transportado para a região de Gabo para bem exercer esse direito cívico. Avião na Bin Lanta, chefe de Estado General Omar Sokoimbalo na fase de deslocação para Bissau, daqui na Bada, seguimento na agenda de trabalho. E a nós também, dentro de instante, nós vamos cortar esse direito. Para poder exercer o direito cívico. Isto é um montão na pista de região de Gabo. É um algo inédito que é caudiado desde a luta da independência. Ou se
está na acontecer sinais positivos de desenvolvimento. Isso é uma que nós estamos a chamar a atenção e bem acabo por reforçar para o chefe do Estado. Estado de Guiné deve apreciar, deve apreciar com toda a atenção essa pista. Ao se cedo, assim como é que cedo, e amanhã nunca se vê. Desenvolvimento está na bem. E quem está a adquirir treino, campo, na, quase na pista, que é algo que amanhã na bem fazer conquistado na indemiza mais gente, porque se por bem transformado num grande aeroporto, como na outra parte do mundo. Tem um patrimônio que o pedido de só, o pedido de abandonar, ou danado assim, depois de tantos anos. Thank you.
primeiro, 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 primeiro. Para o carro, riba de pista. Quem? Jaila. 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 Oh.